A Rádio Nacional apresenta. A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Nesta luta do bem contra o mal, de um lado a inocência, de outro a perversidade. Qual lado triunfará? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. Parece que a senhora sabe alguma coisa comprometedora a respeito da vítima. Pelo seu modo de falar. Se sei. O senhor está falando com a pessoa certa, doutor. Eu sei tudo, quase tudo, a respeito daquele facínora que se casou com minha sobrinha por causa do dinheiro dela. Tia Marta, por favor. E não me aborreça não, menino. Olha, eu sei de muita coisa e terei o maior prazer em contar ao senhor pelo miudinho tudo quanto sei, doutor delegado. Tia Marta, por favor. Não seria melhor se falássemos em outro local, doutor? A sós, naturalmente. Sim, sim. Existe uma outra sala, talvez menor do que esta, onde possamos conversar. Vamos até a saleta que minha irmã chama de biblioteca. É aconchegante e discreta. Tenha bondade. Com licença. Tia Marta, veja bem o que vai fazer. Eu vou fazer o que me compete, menino. Falar ao delegado a respeito das suspeitas que tenho sobre aquele aventureiro que se casou com a minha sobrinha. Tia Marta vai criar problemas. Realmente, uma sala muito aconchegante. Dona Marta, quer me parecer que a senhora não gostava muito do falecido senhor Marcos? Eu não gostava nada daquele cafajeste explorador de mulheres. Explorador? De mulheres, sim, senhor. Mas em que se baseia a senhora para fazer tal afirmação? Bom, antes de mais nada, baseio-me no meu sexto sentido de mulher experiente, porque eu conheço os aventureiros da marca de Marcos ao longe. E depois, alguma coisinha que eu andei sabendo aqui e ali. Coisinha como o quê, por exemplo? Como o fato de Marcos ter tido uma aventura, se é que se pode dizer assim, com a arrumadeira Raquel, bem antes de se casar com minha sobrinha. Uma aventura passageira com uma criada da casa? Não, nem tão passageira, pelo que eu sei. E Raquel ainda não era criada desta casa quando viveu em companhia de Marcos. Creio mesmo que ela só veio trabalhar aqui para poder ficar mais perto do seu antigo amor. Ah, e aquele chofer também está por dentro das coisas. O chofer? O nome dele é Wilson. De que não sei. Mas eu sei que foi amigo de Súcia, do meu sobrinho e também do falecido. Daí a vir trabalhar na casa foi um passo só. Se o senhor apertar bem a arrumadeira e o chofer, eu lhe garanto que vai ficar sabendo de muita coisa interessante. A seu ver, alguém aqui da casa tinha motivo para desejar a morte do senhor Marcos? Ah, só tinha. Eu, por exemplo, bem que gostaria de ver o crápula, o facínora com 7 palmos de terra por cima. Mas claro está que não, fui eu quem o matou. E, além da senhora, mais alguém? A meu ver, quase todos. A não ser a songa monga da minha sobrinha Lídia, que vivia bebendo o ar que o marido respirava, e o paspalhão do João Paulo, que foi lindamente passado para trás por Marcos, sem nem ao menos se dar conta do fato. Agora, o Com resto... isso, a senhora quer dizer que seu marido também poderia ter interesse na morte do marido de sua sobrinha? Claro. Saulo não é idiota ao ponto de não perceber que Marcos era uma ameaça para todos nós. Mas duvido muito que aquele inútil tivesse a coragem de pegar numa arma e atirar. Pelo que sei, o senhor Osmar, pai da dona Lídia, era um homem muito rico e morreu faz pouco tempo. Para quem ele deixou toda a fortuna? Ora, para quem havia de ser, senhor delegado? Para a filha que, devidamente instruída pelo querido noivinho, né, insistiu para que o pai fizesse o testamento, deixando a ela tudo e ainda o controle dos pequenos legados que nos fez. Então o falecido senhor Osmar fez um testamento novo.
no qual não só dá à filha a maior parte dos bens, como ainda autoriza a decidir sobre os legados que fez. É, exatamente. Um bom salafrário é o que ele era. A senhora não me parece muito piedosa para com o morto, Dona Marta. Oh, pelo fato de ter tido bom gosto de se deixar assassinar, Marcos não virou santo, não é? Pau que nasce torto. Sei, muito bem, Dona Marta, muito bem. Se não há nada contra, eu farei desta pequena biblioteca meu local de trabalho aqui nesta casa. É o mais aconselhável. O que se diz aqui dentro não pode ser ouvido por terceiros. Não precisa mais de mim? Eu lhe pediria que mandasse vir a arrumadeira e o chofer à minha presença. Ah! Um de cada vez, é claro. Ela, antes. Ah, muito bem, doutor. O senhor é dos meus. É preciso malhar o ferro enquanto ainda está quente. Tá, eu vou mandar Raquel à sua presença. Este caso promete. E então, Marta? Já destilou bastante do seu veneno nos ouvidos do delegado? Se é veneno contar a verdade e mostrar o caminho certo, foi isso mesmo que eu fiz, Cadinha. Com licença. É, onde você vai? É chamar Raquel e Wilson para serem interrogados. O delegado quer falar com eles. Oh, antes mesmo de falar com o resto da família? Para você ver. Às vezes os criados são bem mais interessantes do que os donos da casa. Até já, Cadinha. Se o delegado acreditar em tudo quanto ela disser, vamos ter tempestade na certa. Então, mamãe, como está a Lídia? Sua prima está bem. Tomou um calmante e sente-se melhor. Vá até lá em cima conversar um pouco com ela. Agora já não existe mais nenhuma barreira entre vocês dois. Vá, menino, não perca esta oportunidade. Desista da ideia, mamãe. Eu vou conversar com Lídia porque somos amigos e gosto muito dela. Mas se pensa que agora que Marcos está morto, eu vou satisfazer o seu desejo e tentar um romance com ela, está enganada. Eu gosto de Raquel e pretendo me casar com ela. Isto veremos, João Paulo. Eu ainda estou viva e não permitirei que você leve avante um absurdo destes. Pois vai perder seu tempo, mamãe. Eu vou me casar com Raquel tão logo me posicione melhor na vida. Eu vou lá em cima falar com o Lídio. Graça. Veremos se posso ou não impedir esse absurdo. Você parece que não me conhece muito bem. Veremos. Estamos apresentando A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar. Pode entrar. O senhor mandou me chamar? Você é Raquel, a arrumadeira? Sim, senhor. Feche a porta e sente-se aqui. Eu estou às suas ordens, doutor. Mas não creio que possa ser útil em alguma coisa. Sou apenas uma empregada da casa. Sem rodeios, Raquel. Eu sei que você é, ou pelo menos foi, algo mais do que uma simples arrumadeira. Sabe como, doutor? Não, isso não vem ao caso. Você e o falecido Marcos tiveram um caso. Olha aqui, doutor, eu... É ou não é verdade? Não minta que só servirá para lhe criar problemas. É verdade, mas não havia mais nada. E como se explica que você viesse se empregar justamente na casa da esposa do seu antigo namorado? Olha, doutor, eu não tenho culpa no cartório e, portanto, eu vou falar de peito aberto. Eu acho o mais indicado. Conte tudo, desde o começo, por favor. Como conheceu o senhor Marcos e quanto tempo durou o seu romance com ele? Eu vivi com o Marcos 3 anos. Ah, viveram juntos, então. E como se conheceram, já que o senhor Marcos era pessoa de outro nível social que não o seu? Aí é que o senhor se engana, doutor. Desculpe, mas o Marcos nunca pertenceu à alta sociedade. Ele era um aventureiro, vivia de expedientes. Nós nos conhecemos num cabaré onde eu trabalhava como bailarina. E desde aquele dia eu me apaixonei por ele. Apaixonou-se por ele e passaram a viver maritalmente, não é? É, isso mesmo. Marcos não era homem de gostar de ninguém. Gostava muito dele mesmo. Ele era brutal, me batia a troco de nada.
E mesmo assim viveram juntos 3 anos? Estava perdidamente apaixonada por Marcos e não podia me conformar à ideia de perdê-lo. Se o senhor Marcos era um aventureiro sem trabalho nem fortuna, de que viviam? Bom, eu trabalhava e de quando em quando Marcos dava um golpe. Mas que espécie de golpes? Ele vendia tudo que lhe caía nas mãos. Armas, munições, joias. Tóxicos também? Marcos não me punha a par de seus negócios, mas creio que também trabalhava com tóxicos. E você, que era tão apaixonada por ele, não colaborava nestes trabalhos? Não, nestes não, senhor. Mas devo presumir que em outros, sim. Bom, doutor, eu... A verdade, moça, a verdade. Não adianta esconder coisa alguma. É escusado dizer que vou fazer um levantamento minucioso da vida de Marcos e também da sua. Quero toda a verdade. Bom, algumas vezes colaborei com ele. Assim é muito melhor. Colaborou em que espécie de trabalho? Às vezes apareciam fregueses endinheirados nos cabarés ou inferninhos onde eu trabalhei. Eles se interessavam por mim. Não precisa dizer mais nada. Você se deixava conquistar e depois o seu marido apertava as vítimas. É coisa manjada. É isso mesmo, doutor. Mas eu não tinha escolha. Se não colaborasse, Marcos me batia. Era até capaz de me matar. Sim, mas você poderia denunciá-lo à polícia? Seria o mesmo que assinar minha sentença de morte. Marcos não perdoava traições. Bem, essas suas declarações aumentam em muito o número dos suspeitos do assassinato de Marcos. Alguma destas pessoas ludibriadas por ele e por você poderia querer tirar vingança. Não, creio que não. Era sempre alguma quantia de dinheiro que não faria falta à vítima. Tenho quase certeza que a maioria preferiu esquecer o caso. A não ser... Bom, é... A não ser o quê, Raquel? Teve um tal de Dr. Fontoura, de quem Marcos tomou não só dinheiro, como também um apartamento, com ameaças de fazer chegar às mãos da família dele umas certas fotografias muito íntimas. Dinheiro e até apartamento. Caso mais do que suficiente para levar a vítima a desfechar 3 tiros em Marcos. Onde posso encontrar esse Dr. Fontoura? Eu acho que ainda tenho o telefone do escritório dele. Pois eu gostaria muito que você me desse esse número de telefone. Vou ter uma conversinha com o Dr. Fontoura. Tem mais alguma coisa a dizer? Alguma coisa importante? Eu... Sim? Queria fazer uma pergunta. Pois faz. O revólver com que mataram Marcos. A arma do crime não foi encontrada, mas sabemos que se trata de um revólver calibre 32. 32? Você me parece assustada. Sabe alguma coisa a respeito da arma? Eu tive uma arma, sim. Um revólver calibre 32. Você confessa que teve uma arma do mesmo calibre da usada pelo assassino? E o que fez com ela? Aí é que está, doutor. Ela não está mais comigo. Foi roubada. Desapareceu do lugar onde eu aguardava no meu quarto. Veio então trabalhar nessa casa, na casa onde vivia seu ex-companheiro, e trouxe uma arma. Com que fim? Aquele revólver não era meu. Era de Marcos. Ele me deu no dia em que me abandonou. E com que intuito? Seu amiguinho lhe fez este último presente. Eu estava doida. Perdi a cabeça. Não podia me conformar com a separação. Chorei, pedi, implorei que ele não me abandonasse. Disse que não podia viver longe dele. Foi então que Marcos atirou o revólver no meio do quarto, dizendo que eu me suicidasse e o deixasse em paz. E foi embora para sempre. E, pelo visto, você não seguiu os conselhos do seu companheiro, pois está aqui, diante de mim, forte e saudável. Mas guardou a arma. Com que intuito? Eu estava louca. Eu queria me vingar de Marcos. Confessa então que tinha planos de assassinar seu ex-companheiro. Foi coisa de momento. Depois passou. Acredite em mim, doutor. Eu não matei Marcos. Não fui eu. Eu não sou uma assassina. Não fui bem, eu. Bem. Nada de lágrimas. Agora é tarde.
Foi com 32 que assassinaram Marcos. Portanto, se você confessa possuir uma arma idêntica, eu não posso deixar de incluir seu nome no rol dos suspeitos. Mas não fui eu. Não fui eu, juro. Roubaram o revólver faz muito tempo. Muito bem, é isso. Veremos. Eu vou investigar muito bem o caso e acabarei por saber toda a verdade. Agora pode se retirar. Mande o chofer falar comigo. Ele não sabe de nada, não tem nada a ver com crime. Quem vai decidir isso sou eu, mocinha. Vá e mande o chofer aqui. E não diga a ninguém que me contou. O segredo é a alma do negócio. Principalmente quando se trata de desvendar um assassinato. Vá. Com licença. Para mim, esta pequena sabe muito mais do que está dizendo. Mas então o senhor Marcos era mesmo o que Dona Marta dizia. Um aventureiro. E deu o golpe do baú. Dá licença, delegado. Sou o chofer. Pode... Essa é muita coincidência, não acha? O senhor, doutor Assis? Eu mesmo, Wilson. E pelo que vejo, você voltou a se meter em encrencas. Só que desta vez... bem mais graves. Desta vez você foi longe demais, meu caro. Assassinato é coisa muito séria. Muitas histórias se cruzam nesta corrida atrás do dinheiro. Quem irá se dar bem? Quem irá se dar mal? Acompanhe para descobrir quem será o vencedor da Corrida do Ouro. A Rádio Nacional apresentou... A Corrida do Ouro, uma novela original de Rodrigues Aguiar.